Agora, como que se escreve para me dar um tablet? Pai, me dá um tablet. Desculpa, eu achei que eram suas irmãs. Sempre falaram isso por aqui. Eu só queria um conselho seu. Pode falar. O que foi? É sobre o equinócio. Hã? Quem vai pegar? Comentem aí. Olha, você já falou há muito tempo. Talvez você tenha crescido. E se for isso? O papai tá super empolgado. Eu não quero que ele fique chateado comigo. Não foi pasta de dente, mas pelo menos foi cola. Isso é complicado. O que eu faço? Fala com seu pai. Pode ser. Mas ele não tá ligando pro pai. Essa vai ser uma slime boa. Eu escolheria a primeira de todas, mas Meu filho quer comer só o que ele gosta. Mas eu sei que ele precisa comer todos os tipos de alimentos. Kids ajuda muito a ele. Você aprende açúcar dos açúcares mais comuns. Vocês devem que completamente gostosos. Elas estão e nem sempre deixa pra misturar no final, o dela vai estar ruim. Essa cola que tem aí nesses dentes, é? Com verde escuro. É pasta de dente. Ah, que susto. Bom, eu não tô gostando nada disso. É pasta de dente. Glitter. Nossa, mano. Sortuda, velho. A dela ainda tem chance de ficar boa.
desculpa, gente. Gente, antes de eu voltar ao vídeo, se inscreva, deixa um like e ativa o sininho das notificações. Abrir mão da minha profissão. Era exatamente isso que eu ia dizer. A Chelsea estava muito empolgada. Passar minha tradição nesse sentido. Ela ia amar o papai e amar todo mundo. Eles tiveram um pouquinho de positivo. Atitude positiva resolve tudo. Então, siga pra nós. Nossa, Só tinha que contar pro papai. Então, não é que eu esteja te abandonando. Eu tô fazendo uma coisa especial pra vocês, né? Fala que não tem problema. Foi muito fofo você passar o dia nosso pra Chelsea. Achei que gostasse da tradição. Eu gosto. Acho que eu tô meio grandinha pra isso. Você não tá preparado, tá? Eu ficaria chateado. Você tá virando uma jovem. eu também trago os vídeos delas outros dias. Quando meu celular estiver carregado. Exatamente. Então, o que podemos fazer? Eu já sei. Um mergulho manual do urso polar. Acho que não. Ai, que tal? Competição de dança de pai e filha de Mãe. Os jurados não costumam ser os Reardons. Já sei. Podemos inventar nosso próprio evento. Tipo, campeonato de passo livre. Olha, você ainda pode vir com a gente pro O equinócio é a tradição da Chelsea agora. Foi com o papai e agora é noite da Chelsea com o papai. Divirtam-se. Vou encontrar vocês na casa de hoje. Tinha que escovar os dentes. Eu vou escovar toda hora os dentes da mulher. Deixa eu pular essa parte. Mais os tubarões ficam nos espera. Provavelmente não vai ser uma noite relaxante. Nossa, Eu falei que não ia ser relaxante. Bom, sair com meu pai nunca foi muito relaxante também. Teve uma vez que choveu a noite toda. Ficamos encharcados. Um coiote comeu nossa pizza e uma vez tudo sobre. Estamos perdidos. o papai perdeu a entrada e fomos parar em Fresno. Pensa pelo lado bom. Tem lugares muito legais na praia. Foi legal também, mesmo tendo sido um pouco diferente. Você sobreviveu. Seus pais e Chelsea também vão. Já as coisas
Esse vídeo tem 18 minutos. Deus faz. Boa pergunta. Oi, meninas, tudo bom? Mensagem sobre negócio com ovos. Ah, os ovos no equinócio, mas eu tô bem. Tem certeza? Não. Tá meio difícil desapegar da minha tradição de palestina. Seguir em frente é difícil. Eu acho que só tem uma coisa a se fazer numa situação dessa. Sair pra nadar? A pizza chegou. Pode ser uma magia. Você acha que eu ia descer comigo e colocar tubarão dentro da caixa de comida? Eu tô confundida. Parece que nem nos conhece. Você tá bem? O que foi isso? Tubarão? É a pizza de salada de ovo com curry do Equinócio. É que o papai da Chelsea deve ter confundido os pedidos. Ninguém mais aqui pode falar que minha família come comidas estranhas. Eu tinha 5 anos. Eu sabia que pé de galinha era gostoso. Né? Isso é ruim. Nossa, sem pizza de ovo com curry. Tenho que levar a pizza pra eles. Aproveitei a festa. Agora veja. Essa está na certa, baby. É sopa na certa.